Fala galera, eu sou Pedro Rodrigues, sejam muito bem-vindos a mais um Manual do Brasil Dá o Papo. Hoje, dia 9 de maio, a gente foi surpreendido por mais um aumento no preço dos combustíveis aqui no Brasil. A Petrobras, nossa principal empresa no mercado de refino, anunciou mais um aumento especificamente no preço do diesel. Esse aumento foi de 8,8%. O que fará com que o combustível fique em torno de 40 centavos mais caro para as distribuidoras brasileiras que compram da Petrobras. Nesse anúncio, a empresa manteve inalterados os preços da gasolina e do gás de cozinha. O aumento no preço dos combustíveis é sempre muito questionado pelos consumidores. E quando a gente fala especificamente do diesel, diesel mais caro significa necessariamente produtos no geral mais caros, já que o nosso principal modal de transporte no frete de todos os produtos são os caminhões. Além disso, diesel mais caro significa transporte público mais caro, já que os ônibus são o principal modal de transporte público aqui no Brasil, são consumidores de diesel. Até onde vai o aumento no preço dos combustíveis? O que poderia ser uma alternativa ao uso do diesel? Quais seriam possíveis saídas e soluções? Antes da gente falar sobre esse assunto que pesa muito no bolso de todos nós, se essa é a sua primeira vez aqui no nosso canal, não deixa de se inscrever apertando esse botão vermelho aqui embaixo. Não esquece de apertar o sininho para você ser notificado de novos vídeos, de dar o seu like e o seu comentário no final. A sua opinião é muito importante para a gente fazer o Manual do Brasil crescer cada vez mais. Não só aqui no Brasil, mas no mundo inteiro, o preço dos combustíveis é acompanhado de perto pelos consumidores. Combustíveis caros significam um custo de vida mais caro, significa um aumento de preço em todos os produtos e, no final do dia, significa aumento da inflação. O mundo inteiro está sofrendo com o aumento do preço dos combustíveis. O alemão, o americano, o francês, todo mundo está insatisfeito. Esse aumento global no preço está diretamente ligado ao aumento no preço do barril do petróleo. O preço do barril vem aumentando, principalmente recentemente, em razão da guerra entre a Rússia e a Ucrânia, que pressiona o valor do barril para cima dos 100 dólares há algum tempo. Aqui no Brasil, nós somos importadores de combustíveis. Apesar de sermos grandes produtores de petróleo, não temos capacidade de refino suficiente para refinar o nosso petróleo e vender derivados sem importar esses produtos do mercado internacional. Portanto, se não tivermos importação desses produtos, não teremos diesel, gasolina ou GLP suficiente para abastecer o nosso mercado interno. E no limite, pode faltar combustíveis nos postos de gasolina. Importante a gente entender que esse movimento de aumento de preço é global e não é um problema interno nosso aqui no Brasil. Se a gente olhar para outros países do mundo, cada nação vem dando uma saída de acordo com as suas características locais para diminuir o efeito desses aumentos para o consumidor final. Nos Estados Unidos, o presidente americano vem usando os estoques físicos de petróleo para tentar diminuir esses aumentos para os consumidores por lá. Na Europa, os países vêm dando descontos tributários para diminuir os preços nas bombas. Todas são saídas possíveis, respeitando e sem intervir no livre mercado. São todas políticas públicas possíveis e justas. O que nós não podemos defender é um controle de preços, tabelamentos, congelamento, intervenção no livre mercado. Apesar de parecer mais fácil intervir nos preços da Petrobras, esse tipo de política pública gera efeitos muito nocivos no médio e no longo prazo. No passado, esse tipo de controle quase quebrou a empresa. Essas distorções, apesar de parecer benéficas no curto prazo, geram efeitos artificiais e o consumidor acaba pagando uma conta maior ainda no futuro. Mas Pedro, qual seria uma solução? No curto prazo, o governo deveria pensar em alguma política pública para amenizar os efeitos do aumento de preços. Essa política pública deve ser sempre feita com dinheiro do Tesouro e não com dinheiro do acionista da Petrobras ou com o balanço da empresa. Agora, no médio e longo prazo, o Congresso e a sociedade precisam discutir uma ampla reforma tributária. Não faz sentido, num país como o Brasil, termos quase 50% do valor pago pelos combustíveis de tributos para estados e para a União. Outra política pública que pode ser pensada são programas de substituição ao uso do diesel. O Brasil cada vez mais vai se tornar grande produtor de gás natural. E esse combustível fóssil poderia substituir muito o uso do diesel para diferentes finalidades. Caminhões poderiam usar o gás natural líquido para o transporte de cargas e longas distâncias. Nas cidades, o gás natural poderia ser o combustível utilizado pelos ônibus urbanos, por exemplo.
Esse tipo de política precisa ser discutido e implementado pelo governo. Por incrível que possa parecer, ainda estamos com o preço do diesel, especificamente esse combustível, mais barato aqui no Brasil do que no mercado internacional. O mundo está vivendo uma alta no preço do diesel, principalmente no mercado europeu, com medo de corte de fornecimento do gás natural pela Rússia para os europeus, que estão estocando diesel. Na Europa, o diesel substitui o gás natural no aquecimento das casas. Possivelmente, ainda podemos ter novos aumentos no preço desse combustível aqui no Brasil. A gente segue acompanhando. Valeu e até o próximo vídeo.